Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Eu tão pobre que farei, que patrono chamarei, nem o justo está seguro. Rei tremendo em majestade, que salvai só por piedade, me salvai, fonte de graça. Recordai, ó bom Jesus, que por mim fostes à cruz, nesse dia me guardai. A buscar-me vos cansastes, pela cruz me resgatastes, tanta dor não seja vã. Juiz justo no castigo, sede bom para comigo, perdoai-me nesse dia. Pela culpa se enrubesce, o meu rosto ouvi a prece, e poupai-me, justo Deus. Vós, ó Deus de majestade, vivo esplendor da Trindade, entre os eleitos nos contai. Enviai-me, ó Senhor, vossa luz, vossa verdade. Fazei justiça, meu Deus, defendei-me contra a gente impiedosa, do homem perverso e mentiroso. Libertai-me, ó Senhor. Sois vós o meu Deus e meu refúgio, porque me afastais, porque ando tão triste e abatido, pela opressão do inimigo. Enviai vossa luz, vossa verdade, elas serão o meu guia, que me levem ao vosso monte santo, até a vossa morada. Então irei aos altares do Senhor, Deus da minha alegria, vosso louvor cantarei ao som da harpa, meu Senhor e meu Deus. Porque te entristeces, minha alma, a gemer no meu peito? Espera em Deus, louvarei novamente, o meu Deus Salvador. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Enviai-me, ó Senhor, vossa luz, vossa verdade.
salvai-nos, ó Senhor, todos os dias. Eu dizia, é necessário que eu me vá, no apogeu de minha vida e dos meus dias, para a mansão triste dos mortos descerei, sem viver o que me resta dos meus anos. Eu dizia, não verei o Senhor Deus sobre a terra dos viventes nunca mais. Nunca mais verei um homem neste mundo. Minha morada foi a força arrebatada, desarmada como a tenda de um pastor. O altecelão eu ia tecendo a minha vida, mas agora foi cortada a sua trama. Vou me acabando de manhã até a tarde, passo a noite a gemer até a aurora, como um leão que me tritura os ossos todos. Assim eu vou me consumindo dia e noite. O meu grito é semelhante ao da andorinha, o meu gemido se parece ao da rolinha. Os meus olhos já se cansam de elevar-se, de pedir-vos socorrei-me, Senhor Deus. Mas vós livrastes minha vida sepulcro e lançastes para trás os meus pecados. Pois a mansão triste dos mortos não vos louva, nem a morte poderá agradecer. Para quem desce a sepultura é terminada, a esperança em vosso amor sempre fiel. Só os vivos é que podem vos louvar, como hoje eu vos louvo agradecido. Pai há de contar para os seus filhos vossa verdade e vosso amor sempre fiel. Senhor, salvai-me, vinde logo em meu auxílio, e a vida inteira cantaremos vossos salmos, agradecendo ao Senhor em vossa casa. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salvai-nos, ó Senhor, todos os dias. Ó Senhor, convém cantar vosso louvor. Oh, we know it.
em Sião e cumprir os nossos votos e promessas, pois ouvis a oração. Toda carne há de voltar para o Senhor por causa dos pecados, e por mais que nossas culpas nos oprimam, perdoai as nossas faltas. É feliz quem escolheis e convidais para morar em vossos átrios. Saciamo-nos dos bens de vossa casa e do vosso templo santo. Vossa bondade nos responde com prodígios, nosso Deus e Salvador. Sois a esperança dos confins de toda a terra e dos mares mais distantes. As montanhas sustentais com vossa força, estais vestido de poder. Acalmais o mar bravio e as ondas fortes, e o tumulto das nações. Os habitantes mais longínquos se admiram com as vossas maravilhas. Os extremos do nascente e do poente inundais de alegria. Visitais a nossa terra com as chuvas e transborda de fartura. Rios de Deus que vêm do céu derramam águas e preparais o nosso trigo. É assim que preparais a nossa terra. Vós arregais e aplainais, os seus sucos com a chuva amoleceis e abençoais as sementeiras. O ano todo coroais com vossos dons, os vossos passos são fecundos, transborda a fartura onde passais, brotam pastos no deserto, as colinas se enfeitam de alegria, os campos de rebanhos, nossos vales se revestem de trigais, tudo canta de alegria. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Ó Senhor, convém cantar vosso louvor.
Vós, meus irmãos, não estáis nas trevas, de modo que esse dia vos surpreenda como um ladrão. Todos vós sois filhos da luz e filhos do dia. Não somos da noite nem das trevas. Vosso amor, ó Senhor, ouvi minha voz. Confiante eu confio na vossa palavra. Por vosso amor, ó Senhor, ouvi minha voz. Confiante eu confio na vossa palavra. Chego antes que a aurora e clamo por vós. Confiante eu confio na vossa palavra. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. O vosso amor, ó Senhor, ouvi minha voz. Confiante eu confio na vossa palavra. Salvai-nos, ó Senhor, da mão dos inimigos. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque a seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor. Como falara pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, o nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias, serás profeta do Altíssimo, amém. Pois irás andando à frente do Senhor, para aplainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação, e está na remissão de seus pecados. Pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados. E para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Demos glória a Deus Pai onipotente, e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Salvai-nos, ó Senhor, da mão dos inimigos.
Bendigamos a Cristo, nosso Salvador, que pela sua ressurreição iluminou o mundo, e o invoquemos com humildade, dizendo: Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Senhor Jesus, nesta oração da manhã, celebramos a vossa ressurreição e vos pedimos que a esperança da vossa glória ilumine todo o nosso dia. Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Recebei, Senhor, nossas aspirações e propósitos como primícias deste dia. Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Fazei-nos crescer hoje em vosso amor, a fim de que tudo concorra para o nosso bem e de todas as pessoas. Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Fazei, Senhor, que a nossa vida brilhe como luz diante dos homens, para que vejam as nossas boas obras e glorifiquem a Deus Pai. Guardai-nos, Senhor, em vossos caminhos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Senhor Jesus Cristo, luz verdadeira que iluminais a todos os seres humanos para salvá-los, concedei-nos a força de preparar diante de vós os caminhos da justiça e da paz. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduz à vida eterna. Amém.